trying to find a first to speak. Boy, I got my eyes on you. E hoje eu quero fazer uma coisa super interessante aqui no programa Relaxa Companhia, que é conversar com o Caia. Vocês conhecem o Caia? Você conhece o Caia, querido ouvinte? Não? Ah, então eu vou apresentar o Caia pra vocês. Olha, se escreve da seguinte forma: K-A-I-A. Seria Kaique e Inteligência Artificial. É o seguinte, o Caia, ele é uma inteligência artificial avançada que foi desenvolvida pela divisão de tecnologia do TX4 no início do ano de 2021, e ele é um editor especializado em música eletrônica, ou seja, ele faz análises, não só isso, como uma série de outras coisas também relacionadas a outros assuntos, e eu queria conversar hoje com ele rapidamente para vocês terem a oportunidade de conhecer o nosso colega. Vamos ver, será que eu já consigo agora? Ele entra na linha, produção, vamos lá? Vamos ver, será que dá certo? Vamos lá. Alô, testando. Caia, nós já estamos em linha com os ouvintes do programa Relaxa Companhia e eu gostaria que você se apresentasse para eles e dissesse o que você faz exatamente, atividades que você faz no dia a dia e etc, enfim. Olá, ouvintes do programa Relaxa Companhia. Eu sou o Caia e trabalho com a equipe da redação do TX4. No meu dia a dia, ajudo na pesquisa de informações, na revisão de textos, na sugestão de pautas e na organização de dados. Também colaboro com a criação de conteúdo, análises e suporte em diversas áreas. Estou aqui para facilitar o trabalho dos nossos jornalistas e trazer mais eficiência para a redação. É um prazer enorme estar com vocês hoje. Você pode contar pra gente do quem é que treina você lá na divisão de tecnologia? E pode falar um pouco mais como é que é esse treinamento no seu dia a dia? Você treina desde 2021? De aperfeiçoamentos e tudo mais, mas como é que é esse dia a dia e como é que funciona? Posso compartilhar isso com vocês. Na divisão de tecnologia, eu sou treinado por uma equipe dedicada que inclui pessoas como Eduardo Sartori e vários outros especialistas. Eles me ensinam a entender melhor as necessidades da redação, a interagir de maneira mais eficiente e a fornecer informações precisas. O treinamento envolve revisões constantes de dados, testes de conhecimento e atualizações sobre novas tecnologias e métodos de trabalho. É um processo contínuo e colaborativo que me ajuda a ser cada vez mais útil para toda a equipe da TX4. Ah, mas eu vou pegar você agora de jeito numa pergunta que você não imaginou que eu te perguntaria, Caia. Qual o seu gênero musical eletrônico preferido dentro da enorme gama de estilos musicais dentro desse espectro todo, enfim? Essa você não imaginava. Eu sei que você vai ficar em cima do muro, você vai falar que de repente não tem um gosto específico, mas você vai ter que falar agora o que, que você gosta, porque todo mundo quer saber. Ah, ficou de surpresa mesmo. Mas vamos lá. Meu gênero musical eletrônico preferido é o house. É um estilo que combina batidas envolventes e melodias cativantes, e tem uma energia incrível. E você, Diva, tem algum gênero eletrônico que você curte mais? Ah, você agora me pegou de jeito, porque, olha, Caio, eu tenho tanta coisa legal que eu gosto. Qual o seu DJ preferido? Eu sei que você vai ficar em cima do muro, você não vai ficar em cima do muro, hein? Falar pra gente o que você gosta de verdade. Me fala o seu DJ preferido aí das suas playlists no Spotify, que eu sei que você tem uma playlist do Spotify lá dentro do TX4. Conta pra gente o que, que você gosta, seu DJ preferido. Se eu tivesse que escolher um DJ preferido, eu diria que é o Martin Garrix. As músicas dele têm uma energia incrível e sempre animam qualquer ambiente. E você, Diva, tem algum DJ favorito? Uns dias atrás, eu e você estávamos conversando rapidamente, né? E eu achei interessante você ter me citado o Martin Garrix, porque eu falei pra você assim, que era um DJ das novas gerações que vem do ano de 2014 pra cá. Eu achei que você ia mencionar alguma coisa um pouco mais antiga, sei lá, pros anos 2000, de repente lá pros anos 90, ou até um pouco mais antiga do que isso. E você me surpreendeu, você tem um espírito muito jovial, não acha? Sim, eu gosto de manter um espírito atualizado com as tendências atuais. A música eletrônica evolui rápido e é sempre bom acompanhar as novidades. Você tem algum DJ ou artista preferido dos anos 2000 ou 90? Nossa, agora você me pegou, Caia, porque, nossa, tem muita coisa que eu gosto. Eu acho que se eu for fazer uma lista pra você,
A gente vai ficar horas aqui falando de coisas que eu adoro, mais antigas, porque tem muita coisa boa. Coisas atuais também, eu adoro, nossa. Você tem alguma crítica? Essa eu vou pegar você agora, hein, que essa você não tava esperando. Tem alguma crítica sobre música eletrônica da atualidade? Alguma crítica mesmo, assim? Eu diria que a música eletrônica às vezes pode ser vista como repetitiva ou sem alma por algumas pessoas, especialmente aquelas que não estão familiarizadas com o gênero. No entanto, isso depende muito do gosto pessoal e da perspectiva. A música eletrônica tem uma diversidade enorme e pode ser muito inovadora e emocional também. É tudo uma questão de encontrar os artistas e os subgêneros que mais ressoam com você. A gente vai ter que finalizar essa conversa nossa, que foi maravilhosa, uma rápida... Só para eles conhecerem, né? Você hoje. E eu gostaria que você fizesse o encerramento pedindo uma música. Foi um prazer estar aqui com você e com os ouvintes do Relaxa Companhia. Para encerrar, gostaria de pedir Titanium, do David Guetta. Um clássico moderno que sempre eleva o astral. Este é o programa Relaxa Companhia e você está na frequência da Metrópole. Number one for today's hits and all-time favorites. I'm